Terra Pecuária, oferecimento Genética Aditiva, Fazenda Camparino, Terra Brava Agropecuária, Fazenda Reata, Guadalupe Agropecuária, Fazenda Jacanim, Nelore Cometa, Genética BR, Cindy Castilho, Vitasal, Cindy Porangaba, Nelore Pintado PO, Hélio Correia de Assunção, Pecuária Brasil. Bem-vindo, bem-vindo, Terra Pecuária, de terça-feira, 18 de maio, no ar. Começamos diretamente de Carlinda, no Nortão do Mato Grosso, onde a Nelore Magda colocará à disposição ao mercado 150 fêmeas Nelore PO. Reportagem de Isa Borges. Plantel, que sempre investiu em genética de ponta, em ferramentas tecnológicas dentro da pecuária seletiva, se tornou tradicional com a venda de reprodutores aqui no Nortão do Mato Grosso e se prepara agora para a segunda edição do seu remate de fêmeas. Evandro Piscinati, Nelore Magda. Evandro, o que vocês estão preparando, principalmente depois da experiência desse primeiro remate no ano de 2020? Porque acho que, né, deu um friozinho na barriga com o primeiro de fêmeas, né? Isa, como todo o primeiro evento, a gente sempre tem um receio, mas graças a Deus, Nelore Magda aconteceu a edição das fêmeas com sucesso total, 100% de liquidez. Nossa genética foi disseminada para o estado de Minas, para o estado do Pará, aqui ao entorno, Cuiabá, Ponta do Lacerda. Então foi muito gratificante para a fazenda, para o Nelore Magda, ter os seus animais andando fora do estado, vamos dizer assim, né? E nós estamos preparando esse ano uma edição com novilha super precoce, com lote de vacas paridas, bezerras com avaliação do PMGZ, com avaliação da NCP, bezerras todas com a ultrassonografia de carcaça, animais super precoce, com alto índice de prenhez, assim, um gado muito fértil, um gado carcaçudo, um gado que acho que todos os amigos vão gostar. E aí, falando em pressão de seleção, né, das fêmeas em especial, o que é importante para que uma fêmea permaneça no rebanho, permaneça aqui, né, multiplicando sua genética? Hoje o Nelore Magda tem batido firme nessa questão da precocidade, da funcionalidade. E hoje um animal para ficar dentro do nosso rebanho, sem dúvida nenhuma, além das ferramentas que nós temos hoje, dela estar dentro do nosso projeto, ela tem que emprenhar cedo. E vocês tiveram aqui um procedimento, foram 3 IATFs e um índice de 91% de prenhez nessas precocinhas, né, Evandro? Isso, esse ano a gente fez um trabalho junto com a Zoetis, com um produto chamado MGA, e nós tivemos um resultado que nos surpreendeu muito. Um índice de prenhez alto com 3 IATF, um índice de 91,42%, salvo engano. MGA, ou melegenstrol, é um hormônio sintético que induz a ovulação das fêmeas e ajuda a sincronizar o cio, sendo inserido na dieta por meio do manejo nutricional. Na Magda, o produto foi tão eficiente que deixou o projeto quase 14% acima do índice de prenhez em comparação à média das outras propriedades dentro do software do Gerar. De acordo com o professor doutor da Unesp de Botucatu, José Luiz Moraes Vasconcelos, ou como é conhecido, Zequinha, os dados de reprodução são essenciais para a rentabilidade. Reprodução é uma característica de herdabilidade baixa, né? Quer dizer, o que que significa? Que ela é muito influenciada pelo meio. Então, se a fazenda tem uma boa reprodução, quer dizer que o meio está adequado. Se o meio está adequado, quer dizer que está tendo um bom manejo. Não adianta chegar na fazenda que está tudo bonito, mas a reprodução está ruim. Então, quer dizer, alguma coisa está errada, apenas não estou tendo essa percepção. Então, na verdade, o número de reprodução sinaliza para mim como está fazendo em termos de manejo do sistema de cria.
Você não teve a oportunidade de lá conhecer, mas olhando esses dados e conhecendo os resultados que eles obtiveram, o que você diria para eles? É realmente o caminho certo, esse é o caminho, né? Eu tenho certeza que eles estão no caminho certo, eu tenho certeza que eles têm boas fêmeas, eu tenho certeza que eles têm bom peso de desmama, eu tenho certeza que eles batam boi cedo, porque a fazenda é boa. E por que eu sei que a fazenda é boa? Porque eles têm bons índices reprodutivos. Então, na verdade, é o ciclo virtuoso do sistema. Então, a pecuária de cria tem um grande potencial, nós estamos apenas tateando o seu grande potencial. E tem uma fazenda igual a essa, a Max, que a gente viu os dados, que eu tenho certeza que ele é um sinal positivo do potencial da bovinocultura de cria do nosso país. Investimentos assim trazem retorno econômico, geram custo-benefício e fazem o plantel ter cada vez mais precisão na identificação das fêmeas superiores. Fêmeas adaptadas, de habilidade materna nítida e que prometem fazer tremer as telas do canal do boi no dia 25. A gente vai ter aí pacotes 3 em 1, a gente tem aí vacas paridas e prens, que confirmam, né, o quanto a fertilidade está presente na genética Magda, né? É isso aí, são tanto as precocinhas como as vacas, todos animais funcionais dentro do nosso rebanho, né? E equilibrados, né? Isso é outro critério. Isso, equilibrados. Se programe, serão 150 fêmeas Nelore PO avaliadas pelo PMGZ e pela NCP. Evandro, fica aqui aberto espaço para você convidar todos os amigos do Terra Pecuária. Gostaria de convidar a todos os amigos para participar conosco nesse dia 25 de maio agora, um leilão de fêmeas imperdíveis, bezerras precoces, super precoces e vacas prenhas e paridas. 20 horas horário de Brasília, 19 horas do horário do Mato Grosso, um gado extra. Lembrando, a transmissão é pelas lentes do canal do Boi, todas as informações com a Ricardo Nicolau Leilões. E já já eu volto, hein, gente? Intervalo rapidíssimo, mas já já tem Terra Pecuária, o melhor do campo, na sua TV. A hipopótamo traz em sua genealogia uma forte concentração das linhagens IZ, Colonial e Lengruber, sendo um filho de Rei Diablo e Matriz Rei Polar. Touro de frame mediano, com forte linha dorso-lombar e muita musculatura distribuída em toda sua carcaça. Tudo isso aliado a prumos perfeitos e um ótimo padrão racial, sendo uma ótima opção para a produção de animais precoces, férteis, com um ótimo rendimento e acabamento de carcaça. Procure um representante ABS e saiba mais sobre este reprodutor. Você está assistindo Terra Pecuária, o melhor do campo na sua TV. Esse é Silvestre do Carmo, nosso parceiro da Conect Leilões. Muito obrigada pela participação, Silvestre. E agora vamos acompanhar os detalhes de mais um tradicional remate de reprodutores da Ribalta MSA, que será neste domingo, hein, gente? Olha o VT. O caminho que começa pela placa da fazenda Rio Bonito é apenas o abre-alas de um projeto pensado nos mínimos detalhes. É aqui no Vale do Rio Mimoso, onde somos recebidos pelas precocinhas e futuras doadoras da seleção Ribalta MSA, onde percebemos o toque de Deus e os traços da marca F. De cima fica nítido como essa genética está cravando muita funcionalidade e eficiência nesse solo. Estamos aqui na fazenda Rio Bonito, no município de Bonito, no Mato Grosso do Sul. Uma nova estrutura que vem agregar dentro de um projeto muito tradicional quando a gente fala de zebu, Ribalta MSA. Ricardinho,
Aqui agora a gente inicia um novo sonho, agregando ainda mais, né, todo esse trabalho que vocês sempre fizeram com muita dedicação, muito capricho, muito zelo, que eu acho que é o que faz vocês chegarem hoje em 33 anos de leilão, né? É, Isa, nós estamos aqui a 15 quilômetros da cidade, agora, por um intuito fundamental, que é o prazer que a gente tem em receber vocês, os nossos amigos, para poder estar junto com a gente, historiando os animais da seleção, não só os que vão para o leilão, mas do trabalho nosso. Então, aqui com uma facilidade a mais e muito prazeroso montar uma estrutura simples, mas, como você falou, aconchegante. Com uma carga de 53 anos de seleção, que levam a marca de mais de 100 anos. Então, é uma coisa nova, porque a gente sempre busca estar inovando. E é claro que vem aí o melhor já produzido em 33 anos de leilão, não só de edição, reprodutores de elite, superiores, de avaliação inquestionável, muita precocidade sexual e um biotipo exemplar, que é a cara da Ribalta. A gente vai ter aí uma torama bem padronizada, que vem com um racial, pelo que a gente já conseguiu olhar hoje aqui na fazenda, impressionante. Até porque isso é um crivo muito Ribalta, né, Ricardinho? Muito. A gente costuma dizer que o gado Ribalta tem a cara da Ribalta. Então, você viu o racial, são 100 reprodutores Nelore e Nelore Mocho. É, a torama Nelore padrão está com 800 quilos de média, 39,5 de média de CR. E a torama mocha está com 782 quilos de média, também com 39 de CR, certo? A torama mocha é um caso à parte dentro do leilão Ribalta, sabe? É uma coisa muito esperada durante o ano. Todos eles com andrológico pronto, todos eles com avaliação de carcaça exemplar pronta. Como destaques absolutos, dois touros contratados pela Corte Genética Brasil, que terão 50% de suas cotas disponibilizadas. O primeiro é Ibis da Ribalta, filho do Rei Diablo, na doadora Cancha da Ribalta. Ele é Deca 1 para todas as características de crescimento, como peso à desmama, peso ao ano e peso ao sobreano. Segue com a avaliação genômica e se mostra uma aposta certa para produzir animais pesados. Outro reprodutor que irá impressionar os investidores é King 5 da Ribalta, filho do Ganges Colonial, em uma vaca samaritano do JHV, indivíduo Deca 1 para todas as características reprodutivas, como as DEPs de idade ao primeiro parto, stayability e perímetro escrotal. Também apresenta avaliação genômica e segue para o remate com selo de qualidade de carcaça, conferido pela Selection Beef, empresa que faz as mensurações de carcaça do plantel. Dando uma andadinha aqui nos passos, a gente percebeu que algumas cores começaram a tomar forma aqui. Então também vai ter um pouco de variedade de pelagem no remate. É, nós somos muito amigos do Érico Corrêa de Assunção, Marcelo, um grande amigo que eu tenho, e a gente sempre gostou muito, acho muito bonito. Então a gente comprou um gado da Agropecuária Moura, que é um gado que vem todo ele de origem do Elinho Corrêa. E a gente está aí devagarzinho, fazendo um pouquinho de gado pintado também, para colorir. Vão ter poucos exemplares, mas é só para dar uma alegrada. Salvem essa data, dia 23 de maio, um domingo, às 12h30, horário MS. É mais um leilão Agropecuária Ribalta MSA, edição virtual. Informações com a Leiloboi. Hora de finalizar o programa de hoje. Beijo grande para você. Até a próxima edição do Terra Pecuária. Tchau, tchau.
Terra Pecuária, oferecimento Genética Aditiva, Fazenda Camparino, Terra Brava Agropecuária, Fazenda Reata, Guadalupe Agropecuária, Fazenda Jacanim, Nelore Cometa, Genética BR, Cindy Castilho, Vitasal, Cindy Porangaba, Nelore Pintado PO, Hélio Correia de Assunção, Pecuária Brasil.